quem escolher no Festival das Lanternas. Pois é, gente, como de costume, o festival vai conceder um personagem de Liyue de graça pra você. E como eu vi que tem um pessoal confuso com essa escolha, eu sou o Camus e deixa eu te ajudar. Antes de mais nada, é bom ressaltar que essa escolha, no fim, é sua. Se tem algum personagem que você gosta muito e quer ter, pode pegar sem medo. Aqui eu vou dar recomendações do que eu acho que vai agregar mais pra sua conta. Seja pegando o personagem pela primeira vez, ou pegando alguma constelação muito importante, que eu vou ressaltar aqui. Mas enfim, vamos começar. Uma personagem que eu acho muito subestimada no Genshin Impact é a Beidou. Talvez eu seja meio suspeito pra falar, porque eu gosto muito dela, mas eu acho a Beidou uma excelente escolha. Ela oferece muito dano, é uma gameplay bem divertida, na minha opinião, e ela consegue entrar em várias composições, justamente porque ela não precisa estar em campo pra poder causar o dano dela. A parte triste é que ela depende um pouco de uma constelaçãozinha, a C2, que ajuda muito quando você tá lidando com dois inimigos ou mais. Então, pegar ela C0 ou C2, pra mim, são excelentes opções. Em segundo lugar, a personagem nova, Yao Yao. Se a sua intenção já era pegar ela, eu recomendo bastante. Ela é provavelmente um dos melhores T4 que lançaram recentemente, justamente por ela ser de Dendro, né, um elemento novo que não tem tantos personagens assim, e que tá super na moda, né. Dendro é a nova trend, e ela não só é uma boa aplicadora Dendro, como também é uma suporte healer, cumprindo duas funções muito legais na equipe e sendo uma boa opção pro Alhaitham, por exemplo. Mas eu não recomendaria escolher ela se você já pegou ela no banner, né. Ela funciona muito bem, sem constelação nenhuma. Nesse caso, eu olharia pra minha Xiang Ling. Se a sua tiver C3, pegar ela nesse evento pode ser super legal. Com a C4, a ultimate dela dura quase metade do tempo a mais, que é muito bom, porque a Xiang Ling é um carry absurdo, ela causa muito dano e carrega solo várias composições, e proporciona mais aplicação pyro, né, que pode ser importante em algumas comps. Mas agora, o personagem que eu mais recomendaria você ir atrás nesse festival é o nosso querido Chico. Eu acho que não surpreende ninguém, né, mas eu tenho que falar dele. Se você não tem um Chincho, você tá moscando. O Chincho é incrível, e a prova disso é que ele funciona bem com a Alhaitham, com a Yelan e com a Hu Tao. Então, se você pretende rodar pra algum deles na 3.4, ter o Chincho é regra, principalmente com a Hu Tao. E mesmo funcionando muito bem já na C0, ele tem constelações surreais. A C2, por exemplo, aumenta a duração da ult e diminui a resistência Hydro dos bichos, aumentando muito não só o dano dele, mas de qualquer outro carry Hydro. E na C6, ele vira um monstro, fazendo com que ele ganhe não só mais lâminas na ult, mas também diminuindo a necessidade de buildar recarga nele, permitindo que você foque mais em dano. Então, ir atrás dele ou dessas constelações, na minha opinião, vale super a pena. Mas lembrando que é só a minha opinião, e você pode deixar a sua aqui nos comentários pra gente trocar uma ideia. E no dia que eu tô gravando esse vídeo, é meu aniversário, então compartilha esse vídeo aí, me segue que eu vou ficar bem feliz, e eu espero ter ajudado.